Olá, interrompemos a programação para transmitir ao vivo a abertura da terceira Conferência Nacional de Juventude, que será realizada no estádio Mané Garrincha, em Brasília. Durante o evento, jovens de todas as regiões vão discutir formas de ajudar no progresso do país. A presidenta Dilma Rousseff participa deste encontro. Vamos acompanhar. A terceira Conferência Nacional de Juventude é um processo de debate e participação sobre o que a juventude quer para o Brasil. Ministro de Estado Edinho Silva, da Secretaria de Comunicação Social. Você acompanha imagens ao vivo do palco montado no estádio Mané Garrincha, em Brasília. Ministro de Estado, Jacques Wagner, da Casa Civil. Jacques Wagner, Pacheco. Aí, Jacques Wagner. Estamos transmitindo a abertura da Conferência Nacional de Juventude. A presidenta Dilma Rousseff vai participar desta cerimônia que reúne jovens de todo o país na última etapa deste movimento que começou com as conferências municipais, as conferências estaduais de juventude. Teve até uma etapa especial, que foi uma etapa que reuniu jovens de comunidades quilombolas, indígenas, e também uma etapa digital. A ideia da Conferência Nacional de Juventude é criar um espaço para discutir, analisar, reivindicar e propor ações para os poderes públicos. Outro objetivo da conferência é pactuar instrumentos de monitoramento e ação entre as redes de organizações, com foco no controle social das políticas públicas de juventude. Estas são imagens ao vivo do estádio Mané Garrincha, em Brasília. Você está acompanhando a abertura da Conferência Nacional de Juventude. Participam desta cerimônia diversos ministros de Estado e estamos aguardando a chegada ao palco da presidenta Dilma Rousseff para a abertura desta Conferência Nacional de Juventude. Entre os temas da conferência, ou melhor, o tema central, são as várias formas de mudar o Brasil. E o objetivo da terceira conferência é atualizar a agenda da juventude para o desenvolvimento do Brasil, reconhecendo e potencializando as múltiplas formas de expressão juvenil, além, é claro, de fortalecer o combate a todas as formas de preconceito no país, especialmente, no caso, preconceito contra os jovens. Estamos com imagens do ex-presidente uruguaio Pepe Mujica, que é um convidado especial para esta abertura da Conferência Nacional de Juventude.
senhores, a presidenta da República, Dilma Rousseff. O ex-presidente do Uruguai, Pepe Mujica, e a senadora Lucia Topolansky. Solicitamos a todos e todas que fiquem em posição de respeito para ouvirmos o hino nacional brasileiro. Thank you.
Muito obrigada. Peço aos senhores que sentem. Muito obrigada. Por favor. Durante o ano de 2015, as juventudes brasileiras participaram de um intenso calendário de participação social. Sob o lema As Várias Formas de Mudar o Brasil, a terceira Conferência Nacional de Juventude mobilizou cerca de 600 mil jovens em mais de 1.000 municípios em todos os estados do Brasil para discutir ideias e propostas para suas cidades, estados e para o Brasil. Além das etapas municipais e estaduais, foram realizadas 130 etapas em todos os territórios de identidade rural, de cidadania e cerca de 100 etapas livres. A edição da Conferência Nacional de Estudantes contou com uma grande inovação, a etapa digital, uma etapa de âmbito nacional realizado totalmente em ambiente digital por meio de um aplicativo para telefones móveis e computadores, desenvolvido exclusivamente para esse processo. Da etapa digital participaram 20 mil jovens cadastrados na plataforma web da Secretaria Nacional de Juventude. A etapa digital elegeu 484 delegados e 305 propostas para a etapa nacional. A terceira conferência traz também outra grande inovação. Conferência traz também outra grande inovação, a manifesta mostra cultural da terceira Conferência Nacional de Juventude, que trouxe para Brasília mais de 250 jovens, que irão contribuir para a dimensão artística, cultural e científica da terceira Conferência Nacional da Juventude. Dessa forma, vamos dar início à terceira Conferência Nacional de Juventude, ouvindo as palavras do presidente do Conselho Nacional da Juventude, Daniel Souza. Eu vou tentar primeiro segurar a emoção, presidenta Dilma, meu governador Jacques Wagner, ministra Nilma, que nos acolhe na nossa nova casa. Falar diante desses movimentos que ajudaram a construir um Brasil que mudou muito e que mudou diretamente a vida das jovens e dos jovens, inclusive a minha, que sou um ex-praunista e tenho orgulho de dizer das mudanças desse país. E eu quero começar puxando um poema do Sérgio Vaz, Literatura Marginal, para começar essa conferência. A arte que liberta não pode vir da mão que escraviza. A favor do batuque da cozinha, que nasce na cozinha e sinhá não quer. Da poesia periférica que brota na porta do bar. Do teatro que não vem do ter ou não ter. Do cinema real que transmite ilusão.
das artes plásticas que de concreto quer substituir os barracos de madeira, da dança que desafoga no Lago dos Cisnes, da música que não embala os adormecidos, da literatura das ruas despertando nas calçadas, a periferia unida no centro de todas as coisas, contra o racismo, a intolerância e as injustiças sociais, das quais a arte vigente não fala. A arte que liberta não pode vir da mão que escraviza. Parafraseando, a política que liberta não pode vir da mão que escraviza. Ela é construída pelos movimentos sociais que aqui estão. Presidenta Dilma, ministra Nilma, meu companheiro Gabriel Medina, minha companheira Ângela Guimarães, os conselheiros e as conselheiras nacionais de juventude, as comissões organizadoras estaduais, municipais, a comissão organizadora nacional, os mobilizadores regionais, e em nome da deputada Jandira, eu quero saudar todas as deputadas. E em nome da senadora Fátima Bezerra, eu quero saudar todas as senadoras e senadores aqui presentes. Se vocês notaram, nós temos uma bancada forte de mulheres aqui, que colocam fogo nesse parlamento, comandado pelo fundamentalismo. Nós somos a resistência, nós somos multidão. Se preparem, contra toda afronta à democracia, nós estamos aqui nessa conferência para defender a participação social e a democracia, presidenta. Por isso, comunidade, não vai ter golpe. Nós não topamos enquanto o Conselho Nacional de Juventude. Minha gente, essa conferência evidencia que nós não estamos mais no tempo daquela política de ser a voz daqueles que não têm voz. Nessa conferência, nós estamos ampliando a participação, nós por nós mesmos, nós falamos por nós mesmos, com diversos rostos, histórias, trajetórias, e com um sistema profundamente articulado em rede, coletivos, sindicatos, movimento de mulheres, movimento LGBT, movimento religioso, que é aquele que eu faço parte, a Rede Ecumênica da Juventude. Obrigado, porque eu estava meio torto já. Nessa conferência, nós também articulamos redes e ruas com a plataforma digital, ampliando a participação, porque nós não temos medo de povo. Essa conferência quer ampliar de fato os rostos dessa sociedade que estão construindo e mudando o Brasil em cada contexto e que tem que ser centrais na construção da política pública. Além disso, nós precisamos retomar nessa abertura da conferência todos os movimentos de 2013, junho de 2013, os movimentos agora da primavera feminista, que anuncia diretamente, comunidade, que a pílula fica, quem cai é o cunha. Porque se o povo se unir, se o povo se unir, o cunha vai cair, vai cair, vai cair, o cunha vai cair, vai cair, vai cair. E vai cair, porque nós não admitimos nenhum retrocesso na garantia de direitos, como esse da redução da moralidade penal. Nós não admitimos redução dos direitos trabalhistas. Nós não admitimos uma PEC 215 que tira os povos indígenas das suas terras. Por isso, nós queremos saudar os movimentos que se colocaram na rua, presidente, para mudar o país. E que agora, em São Paulo,
embora eu seja baiano, governador, estou lá no coração daquele cenário. Quero saudar aqui nos movimentos que ajudam a construir essa conferência, as estudantes e os estudantes secundaristas que estão ocupando as escolas e mostrando que precisamos de um novo modelo de educação. Tudo isso está aqui presente e pulsando nessa conferência. Essa conferência construída por diversas mãos, por movimentos, por diversos setores do governo, mostrando que política pública de juventude tem que ser construída de maneira transversal. Ela tem objetivos muito claros. E o primeiro deles é pensar que toda política tem que ser movida não pela simples burocracia, mas pelos desejos que movem os nossos corações e pelos sonhos do Brasil que nós queremos viver e que nós estamos dispostos e dispostas a construir. Essa conferência buscou mostrar a diversidade das expressões da identidade da juventude, ampliar a participação e a democracia, olha o exemplo da plataforma digital, das etapas territoriais, das etapas de povos e comunidades tradicionais, incluindo também mobilizando os sujeitos beneficiários das políticas sociais desse governo. Além disso, valorizando as políticas nos territórios e também colocando toda a nossa juventude na disputa de valores e de imaginários. Em qual Brasil nós queremos viver? Diante disso, no cenário atual, o Brasil mudou muito, e nós tivemos que construir essa Conferência Nacional de Juventude diante de cenários complicados de conservadorismos, mas também de ajustes fiscais que prejudicaram, em certa medida, que podem colocar em risco a garantia de direitos. Como todos vocês sabem, nós tivemos que lutar muito pelo FICA, Secretaria Nacional de Juventude. E como disse o Gabriel hoje aqui, por meio da luta social, nós conseguimos, né, ministra Nilma? Nós temos casa, Ministério das Mulheres, da Igualdade Racial, nosso desejo, viu, presidenta? Da juventude e dos direitos humanos. Nós queremos ter nome nesse negócio! Isso se deu por muita luta do Conselho Nacional de Juventude, dos movimentos de rua. Com tudo isso, eu já vou concluir a minha fala, o que a gente quer ouvir hoje, a presidenta Dilma. Presidenta, nós temos alguns compromissos políticos que querem colocar a política de juventude e colaborar para que também este governo se coloque cada vez mais à esquerda e com o povo na garantia de direitos. Por isso, presidenta, isso quero louvar muito este governo, que coloca a participação social como centro. Nós não temos medo de povo, não. E temos algumas pautas que eu quero encerrar minha fala com elas. A primeira delas é de fundamental importância que essa conferência aponte para o Estado, que é preciso assumir um pacto nacional de redução dos homicídios da juventude negra. Isso passa diretamente, presidência, em confrontar o modelo atual de segurança pública e a atual política de drogas, que é racista e que criminaliza os pobres das periferias. Não acabou! Eu quero o fim da polícia militar! Além disso, como o governo já instaurou esse processo, nós queremos, a partir da experiência de São Paulo e também de Goiás, que está ocupando escolas. E aqui eu quero saudar, em nome do Conselho Nacional de Juventude, continuem ocupando escolas. Não tenham medo. Nós não temos mais a política do medo. Como nós ouvimos aqui, nós temos a política da esperança e dela nós não abrimos mão.
queremos debater a reforma do ensino médio, o direito ao território com a implementação real do plano de sucessão rural, com a mobilidade urbana radicalizando, a gente quer tarifa zero. E também a efetivação do Plano Nacional de Juventude e Meio Ambiente, que pode colocar em xeque o modelo de desenvolvimento que nós temos, porque nós não queremos mais crimes ambientais como cometido pela Samarco na cidade de Mariana. Também queremos a implementação do plano da agenda do trabalho decente, a institucionalização real das políticas públicas de juventude com o sistema nacional e fundo comunidade, para a gente tocar a política na ponta, no território. Além disso, nessa conferência nós queremos defender os direitos sexuais e reprodutivos e a autonomia dos corpos das mulheres, nos colocando contra o projeto de lei do dito deputado, maldito, que não podemos dizer o nome, PL 5069. Junto a isso, além disso, queremos o enfrentamento à juvenilização e feminização do HIV/AIDS e a cidadania plena da população LGBT. Presidenta, em 2014, um dos seus compromissos radicais era a criminalização da homofobia, e nós queremos nessa conferência ratificar isso: criminalização da homofobia, lesbofobia e transfobia. Com democratização dos meios de comunicação e uma radical reforma política, pauta que a senhora assumiu em 2013 e muito tocou os nossos movimentos. Para concluir, de fato, eu quero citar a filósofa Hannah Arendt. É a minha formação, então eu quero fazer um gracejo. A Hannah Arendt diz: qual o sentido da política? A liberdade. E é com isso que nós queremos tocar essa conferência. O que nos move a fazer política? A garantia da liberdade e os desejos dos nossos corações. Uma ótima conferência a todas vocês, a todos vocês, e viva a juventude brasileira! Vai ter luta. Isso aí. Eu quero começar dando um abraço a cada uma das delegadas aqui presentes, cumprimentando as mulheres jovens
e nós, mulheres não tão jovens, mas ainda jovens. E cumprimentando também os delegados. Aliás, eu acho, sabe, Boff, que um dos mais jovens aqui presentes nesse ato é o Pepe Mujica. Ele conseguiu manter aquela ânsia que a juventude tem e conseguiu fazer isso de uma forma que só nos encantou. Eu falo isso porque eu começo homenageando meu querido ex-presidente, amigo, companheiro fraterno, Pepe Mujica, e uma outra lutadora que está ali com ele, a Lutia Topolansky, senadora da República Oriental do Uruguai. Cumprimento também aqui todos os ministros presentes. E aí eu vou cumprimentar, em nome deles, a ministra Nilma Lino Gomes. Ministra, que eu entendi, é assim a ordem, das mulheres, da igualdade racial, da juventude, Sotile, e dos direitos humanos. Os direitos humanos sintetiza também. E aí não tem importância que ele fique no fim. Queria também cumprimentar o Jacques Wagner, a Tereza Campelo, da Casa Civil Jacques, a Tereza, do Desenvolvimento Social e Combate à Fome. Ela está muito feliz porque a Câmara, o Congresso não cortou os 10 bilhões que tinha ameaçado. Que o relator tinha pedido, aliás. Queria cumprimentar também o Patrus do MDA, o Miguel Rosseto do Trabalho da Previdência e o Edinho da Comunicação Social. Queria cumprimentar o vice-ministro da Juventude da África do Sul, Buti Mananemela. Cumprimentar aqui as nossas senadoras, senadoras lutadoras, senadoras que orgulham todos nós que lutamos por um país mais justo. Ângela Portela, Fátima Bezerra, Gleice Hoffmann, Moeminha deputada. Ah, olhei para vocês duas, não pude deixar de falar, mas eu vou repetir depois. Regina Souza e Vanessa Graziottin. As deputadas federais aqui presentes. A Alice Portugal, Alice. A Ana Perugini. A Ângela Albino. O Angelim. A Benedita da Silva. Luiz Carlos Caetano. Daniel Almeida. Davidson Magalhães, o Elvio Bongás, Enio Verri, Érica Cocai, Gorete Pereira, Hélder Salomão, a nossa Jandira Pegalho, a Jô Moraes, a Luciana Santos, a Margarida Salomão, a Maria do Rosário, a Moeminha Gramacho, o Paulão, a professora Marcivânia, o Valdenor Pereira e a Zenade Maia. Queria cumprimentar aqui o Gabriel Medina, secretário nacional da Juventude, a Ângela Guimarães, secretária adjunta da Juventude. Queria cumprimentar o Daniel de Souza, presidente do Conselho. Cumprimentar os senhores e as senhoras jornalistas,
fotógrafos e cinegrafistas. Olha, eu quero dizer para vocês que eu estava pensando, enquanto eu escutava o Daniel Souza, qual era a palavra para descrever aqui a força e a beleza dessa plateia. E a palavra é juventude. Aqui estão as cores da juventude brasileira na sua diversidade. E, sobretudo, aqui é um local importante porque é um local de participação na terceira Conferência Nacional da Juventude. Essa semana eu estive em algumas conferências e no mês de novembro eu estive em várias conferências. Em todas elas, a participação dos diferentes segmentos da nossa sociedade foi muito importante. Participei da primeira conferência sobre política indigenista ontem. E escutei um brado só contra a PEC 215. Esse brado que nós somos solidários. Nós, mesmo considerando o necessário respeito que tem de ter entre os poderes, o governo federal não concorda com a PEC 215. Mas hoje, esse processo que teve já a Conferência Nacional da Saúde e várias outras, coroa-se aqui com a Conferência da Juventude. Nós não vamos ter um Brasil justo, um Brasil desenvolvido, se a gente não tiver a inclusão da nossa juventude. Nós vamos ter de considerar que a juventude desse país é aquilo que o país tem de mais valioso, porque é seu presente e seu futuro. Daí porque, para nós do governo, sempre é um momento especial as conferências. Nós sabemos que há muitas formas de mudar o Brasil. Nós podemos mudar o Brasil garantindo educação de qualidade para todos e criando oportunidades de trabalho decente para que todos os jovens desse país construam uma vida profissional digna. Sem dúvida nenhuma, esse é um caminho de mudança. Mas nós vamos mudar o Brasil também, implantando uma política de segurança que respeite os direitos dos cidadãos, uma política de segurança cidadã, principalmente uma polícia que considere que todos os brasileiros, não interessa a origem, o credo, as opções sexuais, têm direitos iguais. Portanto, que desenvolva uma sociedade a favor da diversidade. E nesse mundo que nós vivemos, com tanta intolerância, nós temos de pregar a tolerância e a paz. Nós vamos mudar o Brasil também com ações práticas a favor da sustentabilidade, como o Brasil fez agora
na COP21, defendendo o que havia de mais avançado em matéria de acordo sobre a mudança do clima. Nós vamos mudar o Brasil, democratizando o acesso ao conhecimento e à informação, reconhecendo nas redes sociais um espaço de liberdade, defendendo também uma luta consistente por mais direitos, inclusive o direito de resposta. Nós vamos mudar o Brasil, ampliando a participação direta da juventude e de suas entidades na representação de seus interesses, para que se formule políticas para a juventude. Daí a importância dessa conferência. Nós vamos mudar o Brasil, fortalecendo a sua democracia, impedindo retrocessos, impedindo que atalhos levem este país novamente à situação de instabilidade. Não mudaremos o Brasil fechando escolas. Isso é certo. Nós também não vamos mudar o Brasil reprimindo movimentos pacíficos com forças policiais. Nós sabemos que fechar escolas é extinguir sonhos, é romper relações estabelecidas, é fragilizar de alguma forma o futuro. Não mudaremos o Brasil ignorando a epidemia de violência contra a juventude, em especial a juventude negra. Muito menos nós iremos mudar o Brasil adotando a redução da maioridade penal. Nós também não mudaremos o Brasil legislando contra a diversidade das famílias, a diversidade que é característica da nossa população. Não mudaremos o Brasil reduzindo direitos conquistados pelas parcelas historicamente excluídas de nosso povo, eliminando as políticas que buscam igualdade de oportunidades, como é o caso do Bolsa Família, do Minha Casa Minha Vida, do ProUni. Certamente, nós não mudaremos para melhor o Brasil se permitirmos que a nossa democracia, ainda uma jovem democracia, seja golpeada, agredida ou desrespeitada. Para mudar o Brasil, nós temos de garantir o respeito ao voto popular direto e respeitar o resultado de eleições. Hoje, nós sabemos que defender a democracia é mudar o Brasil para melhor. Queridas e queridos jovens, jovens de todas as idades, jovens, jovens, mais jovens de todas as idades. Eu falo em democracia aqui porque está em curso uma batalha, uma luta que ditará os rumos do nosso país por muito tempo. Em minha juventude, eu vivi e lutei contra o pesadelo decorrente do desrespeito à democracia. Eu,
e muitos outros da minha geração, brasileiros e latino-americanos, como Pepe Mujica. Sabemos ao que leva os pequenos passos que depois se transformam em grandes passos e depois ainda em pesadelos, quando a ditadura se instala. Nesse momento, usando todos os instrumentos que o Estado Democrático de Direito me faculta, lutarei contra a interrupção ilegítima do meu mandato. Por quê? E isso por dois motivos, pelo menos dois. Primeiro, porque eu acredito e prezo a democracia. E segundo, porque eu tenho um compromisso de continuar mudando o Brasil. Aqueles que tentam interromper um mandato popular conquistado legitimamente nas urnas, não conseguem encontrar uma razão consistente para seus atos de tentar interromper o meu mandato. E é a isso, a falta de razão, que nós chamamos de golpe. É a isso que se chama golpe. Não é justificativa para não ser golpe o fato da Constituição prever que pode ocorrer casos em que haja um processo de impeachment. A Constituição brasileira, ela prevê sim esse processo. O que ela não prevê é a invenção de motivos. Isso não está previsto em nenhuma Constituição. Por isso, aqueles que tentam chegar ao poder de forma a saltar a eleição direta, eles oscilam entre invenções, falácias, porque não há como justificar o atentado que querem cometer contra a democracia. E é isso, vou repetir, que nós chamamos de golpe. Alegam, em alguns momentos, que o motivo seria o que nós fizemos no orçamento federal. Ocultam que jamais houve nenhum desvio no que eles apontam como sendo o problema. Eles não sustentam qualquer argumento porque não houve irregularidade. Nós pagamos o Bolsa Família, sim. Pagamos o Minha Casa, Minha Vida, sim. E, ao fazê-lo, sempre respeitando as leis e os contratos que existiam. Eu assinei decretos de mudança na alocação de recursos, quando esses recursos sobravam e, portanto, podiam ser deslocados para outras atividades, pela lei orçamentária aprovada nesse país. Alegam que o governo deve ser trocado porque o país passa por uma crise política. Ora, esse país é um país que adotou o regime presidencialista. Só no parlamento
no parlamentarismo. Crise política é alegação para se afastar governo. Porque no parlamentarismo, o chefe de governo não é eleito pelo voto direto majoritário, e sim pelo voto proporcional. Assim, quando há alguma questão política, é possível dissolver o gabinete e convocar novas eleições. No presidencialismo, não. O voto é direto, é majoritário, foi dado nas urnas. Alegam, portanto, que o governo deve ser trocado porque o país passa por uma crise política que tem reflexos na economia. E, como eu expliquei, como se nós vivêssemos num regime parlamentarista. Uma crise, aliás, diga-se de passagem, que vem sendo ampliada desde o início do ano, pela estratégia do quanto pior, melhor, quanto pior para o povo, quanto melhor para uma minoria. E isto é golpe. Repito, os que buscam atalhos para o poder não querem derrubar apenas uma mulher, querem derrubar um projeto que nos últimos 13 anos incluiu o povo brasileiro nas rubricas orçamentárias. É isso que nosso governo fez. Nosso governo incluiu a população brasileira nas rubricas orçamentárias. Por isso, sabem que têm de usar de artifícios, porque não conseguirão nada atacando minha biografia, que é conhecida. Sou uma mulher que lutou, amo meu país e eu sou honesta. Além disso, não compartilho com algumas práticas da velha política que alguns deles professam. O mais irônico é que muitos dos que querem interromper o meu mandato têm biografias que não resistem a uma rápida pesquisa no Google. Na verdade, querem impedir a sobrevivência desse projeto de país que estamos construindo desde 2003. Um projeto que temos muitas razões para defender. Afinal, as escolhas políticas que fizemos ao longo de toda essa trajetória nos permitiram sair do mapa da fome e superar a extrema pobreza. Nos propiciaram fazer a maior distribuição de renda da história do Brasil. Nos permitiram fazer um programa habitacional, talvez o mais bem-sucedido. Escolhemos democratizar o acesso ao ensino superior,
e nossas universidades começaram a ter a cara e as cores do nosso povo. Ampliamos a rede federal, fizemos o ProUni, o FIES, o SISU, o Enem e as políticas de cota. Políticas, todas elas, pelas quais eu vou lutar. Nosso projeto de Brasil está comprometido com o uso dos recursos do pré-sal. Nós conseguimos aprovar a destinação dos recursos do pré-sal na educação. E enganam-se aqueles que acham que a Petrobras não tem a força de antes. A Petrobras continua sendo a maior empresa desse país. Nós, no mundo inteiro, enfrentamos um problema que é a redução do preço de petróleo. Mas isto não levará a nossa Petrobras de roldão. Pelo contrário, a Petrobras tem todas as condições de gerar ainda recursos derivados da exploração do pré-sal, destiná-los à educação e, além disso, cumprir, nos ajudar a cumprir todas as metas do PNE, do Plano Nacional de Educação. Eu quero lembrar que o projeto que nós defendemos criou também o Marco Civil da Internet, entre tantas outras grandes conquistas. Eu queria aproveitar, e a Nilma me pediu umas 3 vezes antes, 2 vezes durante, para falar o seguinte: hoje, a partir de hoje, o Disque 100 terá módulos especiais para receber denúncias contra crimes de racismo. E nós sabemos que a juventude negra e as mulheres negras são as maiores vítimas do racismo. Que o Disque 100 seja um portal de denúncia para ampliarmos nossa capacidade de apoiar a sociedade no enfrentamento desta chaga que ainda nos aflige e que nós devemos combater. Esta marca ainda dos nossos séculos de escravidão, e é nosso dever, e de todos aqueles que querem mudar o Brasil, ter uma posição clara de confronto com o racismo. Eu não podia deixar de falar aqui sobre uma outra conquista, que é o Estatuto da Juventude. O Estatuto da Juventude é uma verdadeira carta de direitos dos jovens desse país, das jovens desse país. Essa política está sendo construída com a participação de vocês por meio do Conselho Nacional da Juventude e da Secretaria Nacional da Juventude. Quero deixar aqui uma coisa bem clara. Eu vou lutar pelo meu mandato, porque só assim o projeto de nação que nós defendemos terá continuidade. Eu sei que nós precisamos de uma nova política de segurança pública, de uma reforma política e de uma reforma urbana. Precisamos ainda de muito mais na área de educação do que já conseguimos. Muito mais. Sabemos
que é fundamental para o nosso país, uma política de cultura que seja uma política includente, que leve em conta a extrema riqueza de nosso país nessa área. Eu queria encerrar dizendo que recentemente eu vi uma entrevista com o Emicida, na qual ele dizia com imensa lucidez que há momentos em que a luta é por mais direitos e há outros em que a luta é para não retroceder. Acredito que vivemos um momento em que nós estamos lutando para não retroceder e, ao mesmo tempo, por mais direitos. Convido vocês a lutarmos juntos na defesa da democracia, da legitimidade do voto popular e do respeito às regras do Estado democrático. Eu sei o que há de um saudável idealismo na alma, na imaginação e na vida dos jovens do Brasil. Eu olho para vocês e lembro também da minha geração, que viveu em outras circunstâncias a sua juventude. E acredito que hoje a nossa democracia tem um valor imenso que nós devemos preservar, assegurar, ampliar e desenvolver. Nós queremos um Brasil mais forte, com mais crescimento e desenvolvimento, e por isso mesmo, mais capaz de realizar sonhos e garantir direitos. Lembrando sempre que não adianta só o crescimento, é preciso a decisão política de repartir os seus frutos. Um grande abraço a vocês. Gostaríamos de agradecer a presença de todos e todas. Está encerrada esta cerimônia de abertura da Terceira Conferência Nacional da Juventude. Nós acompanhamos ao vivo a abertura da Terceira Conferência Nacional de Juventude, direto do estádio Mané Garrincha, em Brasília. Durante esta semana, jovens de todas as regiões vão discutir formas de ajudar no progresso do país. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.